Depois de várias discussões e polêmicas a respeito da gestão do Centro Comercial de Camaçari, agora é pra valer. Ontem a Prefeitura apresentou o projeto de revitalização e ampliação do local e tem um prazo de 18 meses para entrega. De acordo com o projeto, o espaço vai passar de 16 mil para 38 mil metros quadrados, visando duplicar o número de permissionários e passar a atender 4 mil comerciantes. Hoje foi apresentada aqui uma proposta, a gente já conhecia, ampliamos o fórum, trouxemos os vereadores, trouxemos parte do governo que não conhecia a proposta e todos que aqui estavam presentes manifestaram a aprovação pelo projeto e agora nós vamos submeter, fazer uma audiência pública, inclusive com a presença do Ministério Público, para que nós submetemos à sociedade a partir dos permissionários que hoje ocupam o centro comercial. E eu tenho certeza que será aprovado e nós teremos um equipamento de qualidade. O projeto visa ainda a implantação de 3 pavimentos e incluirá espaço para crianças, destinado aos filhos dos empreendedores que atuarão no local, com área de shows e eventos, espaço multiuso que será utilizado para capacitação e exibição de filmes, além de espaço para agricultores familiares, área de alimentação, lojas e produtos alimentícios, transformando a feira num shopping a céu aberto. A Camaçari não cabe mais esse modelo de feira que está acontecendo hoje ali no centro comercial. E a gente vendo a necessidade do crescimento, desenvolvimento da cidade e da melhoria das pessoas que trabalham ali e das pessoas que vão fazer suas compras, a gente deu início ao trabalho que está acontecendo agora, que é fazer a transformação do centro comercial num shopping popular, onde cada permissionário continue trabalhando ali, mas numa qualidade diferente, com a melhoria e que possa atender melhor os clientes. O espaço será gerido através de uma parceria público-privada e priorizará o investimento na capacitação dos comerciantes, gerando empregos e beneficiando toda a população. O secretário de Desenvolvimento Econômico lembra da importância para que os permissionários se qualifiquem. O nosso governo está verificando é que as pessoas que já estão lá tenham dê continuidade, se organize, se capacite para poder partir para esse novo momento, que é o momento de uma alavancada no seu negócio e no momento também de conceito, mudança de conceito, que você vai fazer um equipamento de porte, no que está ali hoje com ampliação, mas de porte para atender toda a sociedade de Camaçari. E atenção, o projeto será apresentado aos permissionários do Centro Comercial, comerciantes de Camaçari e a população durante sessão pública no dia 6 de maio às 7 da noite, na cidade do Saber, com presenças de representantes do Ministério Público.